mata-mata em equipes. Escolha seu campeão. Personalize seu campeão. Intimidate me. Faltam 30 segundos. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A batalha começou. A batalha vai começar. Sequência.
vingança. Vitória. Mata-mata em equipes. Hora de escolher um campeão. Victor. Personalize seu campeão. Thank you.
Mata-mata em equipes. Escolha seu campeão. Personalize seu campeão. Victor. Intimidate me. Let's get this done. Faltam 30 segundos. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Que comece a batalha. O inimigo matou primeiro. O inimigo fez uma matança. You're mine.
mais uma matança. O inimigo está próximo. Fez uma matança. Surrender to the abyss. Cerco. Hora de escolher um campeão. Personalize seu campeão. Victor. Intimidate me. The strength of the team is each member. The strength of each member is the team. A batalha vai começar. Cinco, quatro, três, dois, um. Começou.
O inimigo fez uma matança. O inimigo eliminou dois. Prorrogação. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Fez uma matança.
O inimigo está massacrando. Faltam 30 segundos. O inimigo eliminou 2. O inimigo eliminou 3. Wicked. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5. O inimigo eliminou 3. 2. 2. O inimigo eliminou o prorrogação. O inimigo eliminou o dois. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. O inimigo eliminou 2. O inimigo eliminou 2. O inimigo fez uma matança. O inimigo fez uma matança. Eliminação dupla. That was a close one. A carroça.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prorrogação.